Cara, não. Mas essa bunda quadrada te entrega. Quando é que a gente tem que devolver isso pra escola? Nunca. Não. Ela é nossa. Não, eu falei que era pra alugar. A gente não pode pagar por isso. Ô, bebê. Eu sei, a gente não pode mesmo, mas... Ô, mami, quem sabe uma viagem pelo Outback me faça superar essa fase que eu tô passando. Vai que ele conta uma cabira fofa dando samba por lá.